E aí, aqui é o Felipe, e hoje vou ensinar a vocês como criar um canal de opinião 100% atualizado 2022. Bom, quem é mais antigo no canal deve se lembrar que eu fiz um tutorial parecido em 2020, só que o vídeo era muito mal editado, havia muitos erros de português na narração e era muito curto. Então eu resolvi refazer aquele vídeo com muito mais edição e informação. Então roda essa vinheta. Bem, primeiro passo. Crie uma conta com qualquer nome aleatório que você imaginar. Depois pegue uma foto de um anime aleatório que você imaginar também. Seja de um anime famoso, ou um desconhecido, ou um personagem do seu desenho favorito em versão anime, tá aceitável. Mas lembre-se, você só pode usar foto de anime. Você até pode escolher qualquer foto que você gosta, sem ser anime, mas se quiser ganhar todo o sucesso e atenção que nem os outros influenciadores de opinião, use uma foto de anime. Segundo passo. Se inspire em outros youtubers de opinião. E quando eu falo se inspire, estou falando ao pé da letra, ou seja, copie literalmente as características dos outros youtubers. Seja cores, estilo de thumbnail, trilha sonora e gameplay de fundo. Terceiro passo. Escolha qual lado você vai ficar. Para quem não sabe, há dois lados na comunidade de opinião, a comunidade e a subcomunidade. A comunidade são a dos youtubers mais populares e mais certinhos. Já a subcomunidade são os mais politicamente incorretos, os mais irônicos e zoeiro. Quarto passo. Faça thumbnails e títulos apelativos e sensacionalista. Esse com certeza vai fazer você ficar bem popular, mesmo que de forma negativa. Tem vários exemplos de você fazer isso, finja a morte de alguém famoso, ou crie histórias falsas de que um outro youtuber de peso está tentando derrubar seu canal. Ou minta, dizendo que você está namorando uma prostituta que vende água do banho. Quinto passo. Ame menores de idade. Não. Não. Simplesmente, não. E pronto, tá pronto o seu canal. E agora, se esforce muito, para depois se frustrar e desistir logo, já que em 2022, a comunidade de opinião está completamente decaída e morta por dentro. Todo mundo na comunidade, simplesmente tem a mesma opinião, nenhuma diferença. E os canais estão mais para canal de notícia e fofoca, do que opinião, já que todo mundo parece ter medo de expressar a própria opinião. Então é isso, o vídeo acaba por aqui. Aproveita e se inscreve nesse canal, compartilha e dá o like, porque isso tudo é só minha opinião, e eu tô aqui para dividir ela com vocês.